Olá, meus amores, e hoje eu vou ensinar para vocês esse bolo maravilhoso que é o Bolo Brevidade. Eu sou a Michelle Marcelino, aproveita e me segue para não perder nenhuma gostosura. Vamos começar batendo então as nossas claras até esse ponto claras em neve. Então, a gente acrescenta aos poucos as gemas. Depois que bateu as gemas, a gente vai acrescentar o açúcar, dá mais uma batidinha, fica esse creme lindo. Acrescenta a essência de baunilha nesse momento, que ela é opcional. Depois a gente vai mexer com o fouet essa parte do amido de milho. Então você vai acrescentar todo o amido de milho quando perceber que ele já está todo dissolvido na nossa massa. A gente vai colocar então numa for montada, enfarinhada com amido. Leva no forno a 180 graus por mais ou menos 30 minutinhos. Faz o teste do palito. Quando tiver douradinho, já está pronto.